over here. Third fight here at Madison Square Garden. I'm curious, is it still special to you as the first time, or is this now just another fight week for you here in New York City? Well, Alex, a terceira luta sua no Madison Square Garden, ainda tem aquele gostinho especial, ou para você já é mais uma luta? Bom, lugar especial, né? Bom, história muito bonita, onde eu fiz a minha estreia, onde fui campeão, e com nova oportunidade aí de se tornar campeão novamente. Para mim é muito importante. No, it's a very special place. It's still the place that I made my UFC debut, where I became a champion. So now, fighting for the belt here is something important to me too. Do you now have fight week down, like perfectly here in Madison Square, New York Madison Square Garden? You know, same hotel, same routine, meeting, everything. Now that this is just old habit for you here in New York. Pô, tendo a semana da luta aqui, sendo no mesmo hotel, na mesma atmosfera, importa para você? É especial para você? Com certeza, é especial, como eu repeti aqui, onde eu estreei, fui campeão, então com certeza tem uma grande importância. Não, everything in the atmosphere here is important to me, like I mentioned before, I made my debut here, was a champion here, so it's great importance. And you're obviously fighting Jiri Prochazka. I'm curious, as someone who obviously you come from a striking background, us as media and then fans, they view Jiri as this wild, unorthodox, chaotic fighter. So I'm curious, when you watch tape on him and study him, is he as unorthodox and chaotic as we think, or is there like a method to his madness that you see in there? Well, você vindo num currículo de striking, né? Você no striking, os fãs quando vê o Jiri Prochazka, eles vejam que ele tem esse estilo imprevisível, né? Faz bem difícil de você prever o que ele está fazendo. O que você fala sobre o estilo dele? Bom, estilo, olhando assim, é um cara difícil, né? Pô, o cara foi campeão, mas, pô, já venho trabalhando também há um longo tempo, né? Desde a minha experiência no strike, né? No kickboxing. Com certeza eu vou estar usando ali, né? No dia, e, pô, é isso. Oh, definitely a hard opponent, unpredictable, yes, but all the experience that I have on striking and kickboxing, I'm going to be using all that on the day of the fight. What was going through your mind when you watched this fight against Glover? Obviously, you were in Glover's team, but a lot of people think that's one of the best, if not the best, title fights in UFC history and just how it all played out. So I'm curious, just watching it, what was going through your mind? O que passou na sua cabeça vendo aquela luta dele com o Glover, que muitos fãs de MMA dizem que talvez, se não a melhor, uma das melhores lutas de cinturão que já aconteceu. O que você tem a dizer sobre a luta deles? Bom, foi uma luta assim difícil, né? Pô, que o Glover estava ganhando, né? E aconteceu ali no final ali de ser finalizado. Claro que todas as lutas, né? A experiência do Glover, pô, vem me ajudando muito, né? Igual sempre venho falando que né, o fato de ele ter lutado, né, que vai se tornar uma luta fácil para mim, mas ele vem me ajudando, mesmo quando a pessoa não é adversário dele. Para quem acompanhou, viu os resultados que eu tive, ele sempre vem me ajudando e, pô, tô aproveitando aí o máximo. No, it was definitely a hard fight, you know, Glover was winning that fight until the moment that he got submitted, so Glover have all this experience and it's very important to me because regardless, you know what I mean? I'm not going to use that as a result or think that this fight is going to be easy because Glover already fought him. But Glover, with all the experience that he have, he already helped me regardless whether for this fight or for the previous fight, he plays a big part on that. And it seems, just looking at the rest of the year, as soon as this fight was announced, this fight seemed to be the one most fans were most excited for. You know, we had John Stipe, we have the title fight in December, but it seems you and Jiri was the fight that fans in general circled as must watch. So do you get the sense that, or has that reached you, just the magnitude of the fans and excitement level for this fight? Pô, desde que essa luta foi anunciada, parece que é uma luta favorita dos fãs, mesmo de tendo a luta do John Jones anunciada e a luta do título de dezembro, mas parece que essa é uma luta favorita pelos fãs. Já chegou a passar pela sua cabeça já a importância dessa luta pro mercado? Não, com certeza é muito importante, né? Pô, eu aproveitar a oportunidade também de estar fazendo a luta principal. Assim, a maior parte também queria ver o John Jones lutar, porque tem os fãs dele. Mas eu tenho certeza que as pessoas que já tinham se programado, comprado ingresso, e se eles tivessem, não sei como funciona, mas se tivesse a opção de falar assim, pô, você quer devolver? Pô, tendo a minha luta ali, uma luta que é muito empolgante, eu tenho certeza que, pô, ninguém faria isso. No, definitely, man. I know how important is this fight, especially now it's a title fight, so it's a big responsibility. So
I know everybody's pumped for the fight, and I think regardless the main event got pulled out or not, but I think if the fans had the options to get a refund, I don't think they did because everybody want to watch this fight. What did it mean to be inducted into the Glory Kickboxing Hall of Fame? O que significa para você ter sido colocado no Hall da Fama do Glory? Bom, Hall da Fama do Glory, pô, para mim é muito importante, né? De todo o trabalho que eu fiz dentro da organização, pô, foram muitas lutas, lutas difíceis, né? E cheguei num lugar, né, pô, onde todo mundo quer chegar. Então, assim, eu venho, isso é muito importante para mim, mas também deixando para as pessoas que, eu sempre falo isso, né, que às vezes não acredita, né, aonde pode chegar. E todo mundo sabe da minha história, de sair da onde eu saí e chegar onde eu cheguei, né? Então eu estou provando que isso tudo é possível. No, definitely, man, it's very important. It's something that means a lot to me. To get there is something really hard, right? It's not for everybody, but also that helps me to show to people that that is possible. That through hard work, if you really want, you can get there. So I'm using that to motivate people. The final one for me, obviously there was some video clips of you sparring with Dylan Danis before his fight against Logan Paul. I'm curious, what was it like training with him, and do you think the UFC should sign him? Because he seems pretty adamant that he wants to be in the UFC. Oi, só falando um pouco da última luta, né, que teve do Dylan Danis com o Logan Paul, você treinou com ele, né, queria saber só o que você achou de treinar com ele e o que você acha, como é que ele quer entrar no UFC agora, né, tá tentando entrar, e o que você tem a dizer sobre isso? Bom, fiz dois treinos com ele, né? Um antes da minha última luta, né? E agora também. Da primeira vez a gente fez ali um MMA, mas agora a última vez foi só de boxe. Pô, é um cara mais leve, né? Pô, foi um treino bacana, um treino legal, cara talentoso. E tá conversando com o UFC pra tá entrando na organização, pô. Vai ser o máximo, e vou estar torcendo aqui também. No, I trained him. We did two nice sessions. One before the Blachowicz fight, which was a MMA training, and another one for this fight that he was having with Logan. You know, first we did the MMA session. I could see that he's a very talented kid. We had two nice sessions. He's a great guy, and the fact that he's actually in negotiations with the UFC or trying to get in, I think is awesome, and I'm very pumped for you. I root for him. Alex, obviously Jiri's style is so reckless and sort of untechnical. Do you think that makes it easier for you as a technical striker to find the opening for your great punches, or do you think it'll take you a while to work out because he's so unconventional? Do fato dele, do Jiri ser strike de modo não convencional, diferente, isso ajuda você pelo fato de você ter estilo bem solo de striking, ou te prejudica pouco, talvez você vai demorar pouco mais tempo para achar a distância? Eu acredito assim que é um cara difícil assim de entender, mas eu, pô, venho treinando e, pô, estudando também. E, pô, tenho as minhas armas e eu acho que vai ser uma grande luta. Well, he seems to fight on a fight style that is kind of hard to understand at first, but I've been training hard, I have my weapons and I'm going to show that on the fight. Some fans have been very excited by the fact that this is almost your indigenous heritage versus his samurai obsession. I'm curious if you've seen that and if you find that exciting. Pô, os fãs estão empolgados porque é meio que o confronto do seu estilo indígena contra a filosofia samurai dele, né? Você também se empolga com isso? Bom, sim, né? Como eu sempre falando, isso me deixa mais alerta, né? É um cara ali, um cara sério, um cara centrado, um guerreiro. Então, isso me deixa mais aceso, mais esperto. No, man, definitely, and keeps me sharper, keeps me more aware. The guy is focused, he's not joking around, he's a warrior, so that keeps me alive, that gets me sharper for this. Last one from me, were you surprised how easy it was to prank Daniel Cormier? Última. Você ficou surpreso com o quão fácil que foi fazer uma pegadinha no Cormier? Não entendi. O quão fácil que foi zoar o Cormier? Pô, foi engraçado. Pô, ele não tava confiando ali, ele tá meio já desconfiado, né? E aí falou, pô, ficar não. Aí eu convenci ele, mas, pô, tenho noção, né? Não iria fazer isso, né? Mas eu vi isso em um vídeo, acho que no mesmo dia ali, no Instagram, não sei. E aí eu quis copiar e deu certo. Ah, man, it was fun because, you know, at first he didn't want to do it. I had to convince him, but then when he looked forward, you know what I mean? Obviously, I was never going to swing the golf club on him, but I saw that on a video on Instagram earlier in the day, so I did that to him. It was really fun.
Alex, over here to your left. Last year, same place, same weekend, you were a pretty big underdog against Israel Adesanya, knocked him, or TKO victory at the Garden. Just kind of curious, a year later now, you're a pretty decent-sized favorite in a light heavyweight title. Like, how's it feel to be in this spot and get the respect of the odds makers just a year later? Pô, um ano atrás, você chegou aqui como né, o Vazarão, né, a zebra, né, contra o Adesanya. Uma situação diferente, mesmo lugar. E como é que você se sente agora de estar tá lutando um ano depois por outro cinturão, mas agora como favorito? Bom, eu nem vejo essas coisas, né, de favoritismo. Isso não vai mudar para mim. Não é porque todo mundo acha, que ou a maioria acha que eu sou favorito, que eu tenho que falar, ah, pô, já ganhei e tal. Não, pô, na hora ali ninguém sabe o que acontece. Então, pô, estou muito focado para essa luta. Eu espero, assim, sempre que vai ser uma guerra, que vai ser uma luta muito difícil, e aí a gente vai ver como vai ser. Yeah, man, but I'm going to be honest with you, this thing about being favored or not, you know, doesn't play nothing in my mind, because I gotta stay sharp regardless. I cannot just think that, okay, I'm the favorite, so it's gonna be an easier fight or anything like that. No, man. I'm coming here prepared for a war, for whatever happens. Alex, just over here. You have an opportunity to capture two UFC belts. What does this opportunity mean to you and your legacy? Você agora tá tendo a oportunidade de pegar o seu segundo cinturão no UFC. O que isso significa para o seu legado? Ah, significa muito. Por tudo que eu fiz já no kickboxing, né? Tô tentando repetir. E com certeza, cada vitória, minha vida melhora, e sempre motivando essas pessoas que acreditam no meu trabalho, né, e de alguma forma assim, não acreditam onde pode chegar, e eu estou mostrando isso, isso para mim é importante. Well, definitely means a lot to me, you know what I mean? I did own kickboxing, so now I'm trying to get this in here, and this means a lot not for me, but means a lot to be able to, you know what I mean, motivate my people to see that they can believe that it happens, and also to motivate the ones that don't believe, the ones that don't think it's possible, to show that it's possible. And you predicted Sean Strickland winning the title. You were quite vocal about how you thought he would do against Israel Adesanya. I'm just curious, Sean Strickland is going to be defending his title for the first time against Dricus du Plessis. How do you think that fight goes down? Você foi um dos que falou que o Sean Strickland ganharia do Adesanya, falou que era um estilo bom, que era uma luta que poderia ser a favor dele. O que você acha agora dessa luta dele com o Dricus du Plessis? Bom, ainda não parei assim para analisar, né? Mas eu acho que dificilmente o du Plessis ganhar do Sean Strickland. Eu acho que o Sean Strickland é bem favorito. I didn't stop to really analyze the fight, to really look into it, but I really believe that it's going to be really hard for Dricus du Plessis to defeat Sean Strickland. Thank you. Over here. The major storyline going into this fight is, of course, avenging Glover Teixeira's defeat to Jiri. What advice did he give you to essentially put that in the back burner, put that in the back of your mind, and not fight to avenge him, but fight to be a world champion again in another weight class? Bom, um dos motivos aí que o pessoal fala muito dessa luta é de você teria tá vingando essa derrota do Glover contra o Jiri, né? O quanto que você se puxa para você não tá caindo nessa pilha e tá lutando pelo cinturão na sua cabeça? Pô, essa é a minha cabeça, tô lutando pelo cinturão. Para mim, claro, pô, para mim o Glover gostaria que ele tivesse ganho, mas aconteceu, né? E, pô, não posso deixar assim. Não posso me emocionar, né, porque ele é meu amigo. Cara, eu vou ali, vou fazer o meu trabalho, independente se tenha lutado com o Glover ou não, vou estar dando o meu melhor. Ah, man, I'm going to focus on this fight to fight for the title. It's really sad what happened with Glover to lose the fight, but I gotta stay grounded and focus on this. Glover is my friend, but I'm going there to fight for the belts. You get past Jiri, who would you want to fight, or who's on your radar that you would want to defend the title against first? Você ganhando no Procházka, quem está no seu radar para ser próximo adversário? Sinceramente, não tenho planos ainda. Estou bem focado nessa minha próxima luta, e depois dessa luta vamos ver o que acontece. I sincerely do not have plans. I'm really focused on this fight. After this fight happens, we'll see what happens. Cool. Thank you. So, one quick question for you is, are you ever planning on going back to middleweight ever again, win or lose after this one? Última, você planeja algum dia da sua vida voltar a lutar no médio, ganhando ou perdendo essa luta?
Eu acredito que não, né, igual eu tinha falado, né, tinha planos, né, mas eu estou muito bem nessa categoria, né, pô, lutei muito no peso médio, o corpo começa a judiar um pouco e, pô, para mim é muito melhor ficar nessa categoria. No, I don't think so. I, like I mentioned before, I did have plans for middleweight, but you know, I fought a lot at that weight class and taking a toll on my body, so I feel good on this weight class. Chama.